Kelinha! Boa noite! E aí, mozão, tudo bem? Ali da Paulina Ellen, nossa convidada, está aqui. Aguardar a conexão dela, aguardando Álida. Ai, Oi, tá tudo bem? tudo bem com você? Tudo jóia, bem-vinda. Então tá bom, obrigada. Obrigada pelo convite. Imagina, obrigada a você por ter aceitado. É um prazer ter você aqui comigo hoje para a gente Prazer todo meu. falar de coisas prazerosas, né? Dentro de tanta notícia ruim que andam falando por aí, né? Falar um pouquinho de Pois relacionamento, de amor, de sexualidade, eu acho que faz bem para todo mundo, né? Além para de ter muita todo coisa mundo. importante que deve ser falado, né, nesse momento. Perfeito. Nós temos recebido uma enxurrada, né, de novidades e de excesso de informação cruzada, informação que não precisa, informação que é até irrelevante, que acaba deixando a gente numa loucura só, né? Então, é importante a gente ir no cerne da questão e olhar para o que está dentro da nossa casa, que é a questão do relacionamento, da intimidade, né? De tudo isso que a gente vai conversar hoje. Gente, Isso aí. a Álida, pessoal do meu canal, a Álida, ela é psicóloga e sexóloga. Ela também é assessorada por mim, pela minha agência. E eu a convidei hoje para que a gente converse justamente sobre essa parte de isolamento afetivo, de relações, do que pode, do que não pode, de como que a gente pode se relacionar de uma forma segura, né, ou não, com a pessoa que a gente divide a vida, tá? Então, Alida, bem-vinda. Obrigada. Muito curioso da sua parte me chamar para fazer parte aqui hoje da live. Estou muito feliz. E vamos lá, né? Começar um papo bem gostoso. Bacana. Antes da gente começar e no cerne da questão, eu queria que você me explicasse uma coisa que eu tenho dúvidas, né? Primeiro, nesse caos que nós estamos, nesse momento de incerteza, existe aquela situação de apreensão, e essa situação de apreensão, claro, pode trazer medo, irritabilidade, etc. e tal. E tem gente Angústia, que acaba, ansiedade, angústia, tudo. E tem muita gente que angústia, muito acaba. medo. Então, muita angústia, muito medo, muita incerteza, né? O incerto traz tudo isso pra gente. E aí, com isso, me parece que a população ela tá dividida, né? Tem uma grande parcela que perdeu, não consegue pensar em intimidade, em sexo, não, sabe, a libido foi cortada totalmente, né? E uma Sim. outra população que não, que mantém o desejo, a libido, a vontade sexual, só que não sabe como proceder, se é seguro, se não é, né? Sim. Então, a minha pergunta para você é: a gente pode transar? Ou a gente não pode transar nesse momento? Então, recomendações da FEBRASGO, que é a Federação Brasileira de Ginecologia e Obstetrícia, recomenda. Essa palavra é bem importante. Recomenda que não devemos ter relações sexuais. É um tabu, né? Já
Está acontecendo vários debates entre médicos, tá? Uns a favor, outros contra. Mas é realmente uma recomendação, por quê? Porque ainda não se tem estudos demonstrando, falando, que o vírus possa ser transmitido através da secreção vaginal e do sêmen, tá? Então, por conta disso, porque é mais um jeito que a pessoa pode se contaminar, Mas a tá? Através da saliva. relação sexual. Isso. Então, por exemplo, o sexo, eles falam, recomendamos que não tenha relação sexual. A gente sabe que é difícil, né? Tá todo mundo ali junto. Às vezes dá vontade, é natural dar vontade de transar, né? Nós somos pessoas que gostam do carinho, que gostam do toque, que gostam de namorar, né? Geralmente. Então, assim, se for transar, a recomendação é não transar. Mas se for transar, usar a camisinha, tá? Porque na saliva a gente sabe que tem o vírus. E aí entra uma outra, um questionamento bem importante, que muita gente fala assim, puxa, mas eu já durmo com ele, eu tô ali respirando o mesmo ar que ele o tempo inteiro, né? Transar vai mudar alguma coisa? Né? E aí fica esse questionamento, ah, pode transar, não pode transar, eles recomendam não transar, mas se for transar, usar a camisinha. Seja sexo Até porque oral, seja a sexo gente. anal, seja sexo vaginal. Qualquer tipo de Tá? sexo, até porque, por mais que seja uma recomendação, a gente precisa também falar para as pessoas que não vão seguir essa recomendação, né? Então, passar uma forma segura para que essas pessoas consigam se proteger. Eu vi, Então, eu e estava outra lendo coisa também. importante, hein, uma coisa importante, por exemplo, se o casal já está em quarentena há muito tempo, ninguém sai de casa, tá lá mais de 14 dias juntos, ninguém teve nenhum sintoma, dá seu aval para transar, porque, tipo assim, ninguém tem um sintoma, ninguém aqui pode estar tendo vírus, apesar de que a pessoa possa ser também Assintomática. assintomática, Sim. né? Então, Mas assim, é todo aquela esse questão dos cuidado. 14 dias, né? 14 dias de incubação do vírus, isso, aquilo, que o vírus saia do corpo, né? É que a Então, mas gente aí lida tem também. gente que não tem sintoma, né? Então você Isso, é, pode a não gente ter lida. sintoma, ter o vírus, ter uma relação sexual, beijar na boca, pronto, pega o vírus e aí você pode ser acometida com uma forma muito mais grave da doença, né? Que nem todos, ninguém, não dá pra gente saber que se eu vou ser sintomático ou não, se meus sintomas vão ser muito graves ou não. Não tem Entendeu? como. Você não tem como, tá? Não. E agora, para casais de namorados, o que que a gente recomenda? Não moram juntos, gente? Não é para se encontrar, muito menos transar. O Não, risco não de é hora de contaminação é date. muito grande, muito grande. E tem vários outros jeitos de namorar, né, gente? A gente tem a tecnologia toda aí à disposição. Namora através do WhatsApp, né? Conversinhas picantes, às vezes um nude, fotos, vídeos. Eu acho que até apimenta a relação, né? Eu acho que assim, quando todo mundo Claro. estiver liberado para poder encontrar, às vezes o sexo ainda vai ser mais gostoso ainda, né? Tem Nossa, acontecido é. muito assim, tem acontecido muito dos casais, por estarem separados, começarem a conversar muito sobre sexo. Porque assim, é um tabu se conversar sobre sexo, até mesmo entre o casal, né? É difícil você falar assim, ah, eu É gosto disso, difícil. eu gosto daquilo, né? A gente quer que o outro chegue pronto e adivinhe o que a gente gosta. Então, Isso. os casais estão, sabe, através do WhatsApp, conversando muito sobre, ah, você lembra aquele dia que você fez assim, assim, assada? Aí eu adorei. Aí o outro fala assim, nossa, mas você nunca me falou, não sabia que você gostava. Então, Sim. tá tendo essa abertura para os casais começarem também a conversar de longe, né? Cada um na sua casa. Tem muita Sim. gente falando assim, ah, mas eu saio da minha casa, eu entro no carro, vou para casa da minha namorada, saio do carro. Então, assim, o risco de contaminação é mínima. Gente, não é. Você não Não sabe se existe. alguém contaminado chegou perto do seu carro e deu um tossiu. E pode ter vírus ali na maçaneta. Você abriu o carro, você pega o vírus e vai estar levando a casa da outra pessoa também. Então, assim, Não tem como. a recomendação é ficar em casa. Quanto menos contato, quanto menos a proximidade, melhor. Para esse momento é assim. Eu falo, ninguém vai morrer, né? Não, não, Ninguém vai não, morrer por sem falta de sexo nem sexo, nada. não, Não imagina, a é? gente sente aquela falta danada, mas morrer, ninguém vai morrer por falta, né? Não. É. Tem um mito engraçado, né, que as pessoas ficam falando assim. Até você jogou na no antes de começar a live, né, que casais estão fazendo hoje em dia mais sexo do que os solteiros, né? É, o As meme do pessoas, ah, jogo agora virou. estamos, é, agora estamos à disforra, né? Os casados fazem agora mais sexo do que os solteiros. Às vezes não é bem assim também, não, viu?
né? Não, porque não é, não na é. Intimidade da casa, na intimidade, né? Muitos casais estão com medo de perder emprego, né? Ou muitas vezes perder o emprego. Sim. Ficar junto dentro de casa o dia inteiro, às vezes, é muito estressante, né? Pode então desgastar. É importante, assim, muito, muita briga. Então, às vezes, ao invés de juntar, afasta muito. Então, nesse Mas momento, é importante também. Oi? Desculpa, não, eu ia pontuar que ao passo que tem muito casal que está em conflito, né? Começou a se distanciar, tem outros que, ao contrário, começaram a se reaproximar, redescobrir, sim, né? Sim. E aí vai Redescobrir muito a assim. relação. Então, para se redescobrir a relação, a pessoa também tem que estar aberta, né, a isso, né? Então, assim, para diminuir o desgaste também daquela convivência o tempo inteiro junto, todo mundo, né, é procurar respeitar a individualidade do outro, né? Tem muitas mulheres que estão reclamando muito, ah, mas meu marido agora quer me dar sossego mesmo. Toda hora que ele me vê, ele quer transar. Gente do céu! Também nem tanto, Não, né? mas, Tipo gente, assim, você tá fazendo mil coisas, muitas vezes trabalhando em casa. Aí você tem, tá sem funcionário em casa, quem tem funcionário, lógico. Você tem que lavar, passar, fazer comida, e o cara em cima o tempo inteiro. Então, assim, calma também, né? Dá um tempo, todo mundo tem que ter um pouco a sua individualidade, a sua privacidade. E outra coisa perfeito. também, uma coisa que é muito afrodisíaca, sei lá, assim, a mulher perceber que o cara tá em casa junto com ela, mas ele tá se importando com ela, sabendo que, por exemplo, ela tem que fazer todos os afazeres domésticos e ele tá sempre ali pronto para ajudar. Sim. Né? Eu tenho uma paciente que comentou comigo assim: nossa, eu e meu marido, a gente não tava muito bem, mas aí um dia eu tava surtada, tinha atendido o dia inteiro, arrumado casa, feito almoço, tal, tal, tal. Eu tava surtada e falei assim para ele: pelo amor de Deus, me ajuda, vai lavar a cozinha. E ela voltou a fazer as coisas que ela tinha que fazer, que ela estava trabalhando. E aí depois ela viu que ele, olha que legal, ele tinha entrado no Google e pesquisado como se faz para limpar uma cozinha. Ó, Não é um fofo, é total. Então, querido, tipo assim, querido total. são coisas que fazem a mulher ter vontade também, né? Não, Lógico, tá sabendo que tá sendo lógico. cuidada pelo seu parceiro, né? Pela sua parceria, pode ser também um casal homossexual, né? Não necessariamente um homem e mulher. Então, assim, é Perfeito. importante também o homem estar sempre disponível a ajudar, né? Muitas vezes a gente fica louco mesmo, uma criança gritando, fazendo lição de casa, a gente tendo que ajudar um monte de coisa, trabalhar ainda, Ele e se às vezes o dispõe cara a fica lá fazer deitado, parte. né? É, nossa senhora. Só falta. Então, Como assim. é que é aquele clichê da novela das nove? Ô, mulher, tô com fome. Ou então assim, vai se lavar que hoje eu vou te usar. É, vou lhe usar. Vai que eu vou lhe usar. É, mas Pois é, não tem as clima coisas. assim, né? Imagina, nenhum. O Então. interessante é que existem alguns hábitos que a gente começa a rever nessa época, né? Assim que começou esse boom do coronavírus, eu e o Lu, a gente tinha acabado de mudar, né? Então, a gente mudou aqui para esse apartamento, começou esse negócio da quarentena. Nossa. No dia 13 de março, eu já não estava muito bem. Então, com essa suspeita de que não é. Então, assim, a Você gente teve mal vários mobiliou. sintomas, né? Eu tive todos os sintomas. Nossa. Todos. E mesmo assim, Mas não foi fui. testada, né? Você não sabe. Não, eu fui num dos três melhores hospitais do Brasil e não fui testada, porque eu Olha cheguei só. numa época em que as pessoas já estavam sendo testadas somente em casos muito sérios de internação, enfim. Então, não fui testada. A gente estava sem teste. A questão é que a gente mudou, então a gente mal mobiliou a casa. Nossa. Então, por exemplo, o quarto de visita era para tá com cama. Não tem. É, Mas você ficou isolada, né? eu me isolei no meu E quarto, quer dizer, dele? no nosso quarto, e me isolei dele. Então, assim, a minha Nossa. vida, ela se resumia ao meu quarto. E detalhe, super precário, porque, assim, televisão do quarto, não tem. Cama no quarto, não tem. O colchão tá no No chão chão. ainda, porque a gente, sabe, mudou, era para mobiliar, para tudo, porque quarentena, ninguém vai sair para comprar nada. E Então, você assim, ainda adoeceu. eu ainda Que adoeci. loucura, hein, E Rê? ele tá até hoje dormindo no sofá da sala. A gente mantém esse 1,5 m de distância,
né? Tá, porque a gente não sabe se eu tive. E outra, quem sai para fazer as coisas é ele. Então ele fica 7 dias em casa, sai um para ir no mercado. E aí zero cronômetro, né? Então a gente Nossa. Brinca. Um chega assim, a 1,5 metro do outro, olha pro outro, tipo... Oi, amor. Oi, amor. E tchau, amor. Sabe aquela coisa assim, aquela vontade do afeto, o isolamento afetivo, acho que ele pesa, né? Sim. Porque querendo ou não, você tá acostumada a dormir com a pessoa, tocar a pessoa, dar aquele abraço. Lógico. O carinho, né? A afetividade é muito carinho. Importante. Nossa, Eu que falo que precisa nem agonia. Ter sexo, né? Muitas vezes, né? Necessidade mesmo do afeto, né? De deitar ali de conchinha de noite para dormir, sei lá, assistir um filme juntinho, né? Então, até isso vocês não puderam fazer. Para mostrar o quanto é grave, né, gente? O tanto que a gente tem que ter cuidado mesmo, né? Perfeito. Perfeito. E é uma momento que a gente tem que ter muito cuidado. Intimidade não é só sexo, né? Intimidade não é como você divide com uma pessoa, tal. E eu com muito medo de transmitir qualquer coisa para ele e ele com muito medo de transmitir qualquer coisa para mim. Então, assim, a gente está se respeitando muito esse negócio de 1,5 metro aqui em casa. Tá engraçado. Nossa. Mas Você já não tem vou mais nenhum sintoma, né, Rê? Não tenho mais nada. Graças a Deus. Foram quantos dias, assim, bem? Eu lembro de você falar que você estava muito mal, né? Olha, eu passei quase 10 dias mal. Porém, Nossa. Eu tive 4 dias muito mal e 3 dias que eu realmente achei que ia morrer. Porque, assim, era... Nossa. Todos os sintomas em 3 dias, assim. Falta de ar. Falta de ar, calafrio, a febre, a dor de cabeça, muito vômito. Eu fiquei... Bom, eu emagreci Nossa. 6 quilos em 4 dias. Uau. Né? A diarreia, a dor de cabeça, tudo, assim. Então, 3 dias de muito sintoma. Aí... Tosse, dor de garganta. Dor de garganta, a tosse eu não tive, mas isso é uma coisa difícil de eu ter, né? A tosse realmente sempre foi muito difícil de eu ter tosse, assim. Nem quando eu era bem mais nova que eu tive pneumonia, tossia, é uma coisa estranha. Mas Particular a sou. questão é, particular, a questão é, não sei se eu tive e a gente preferiu fazer isso. A questão é, por que eu toquei nesse ponto? Porque a gente está muito acostumado, né? Aquela coisa que eu falei, que a intimidade não é só sexo, da gente deitar para assistir, antes de dormir, assistir alguma coisa, e nem tá de conchinha, mas tá um com o pé no outro. Sim, Um pé junto do outro. Ali. carinho, né? O carinho, né? Aquela presença. E aí eu vou lá pro quarto para deitar, ele vem aqui para a sala para deitar. Aí rolo pra lá, rolo pra cá, rolo pra... Não consigo dormir, aí daqui a pouco eu pego e faço uma videochamada pra ele. Aí, legal, tá vendo? Boa Eu falo, noite. gente, hoje em dia a gente tem a tecnologia, né? Imagina se fosse a época da carta. Pelo amor de Deus. Então, não tem muito jeito de brincar, né? Assim, Muito. de conversar. E mesmo você estando num cômodo, ele em outro, dá pra namorar, né? Dá pra segurar as pontas um pouquinho, né? Dá, com certeza. E aí, o que eu queria te perguntar, te botar um pouquinho na fogueira, é o seguinte. Já que, ok, namorados que não moram junto, tem que segurar um pouco a barra, não é momento de ficar um visitando o outro. A gente sabe da baixa letalidade, a gente sabe de todos esses aspectos do vírus, e a gente sabe que o grande problema é todo mundo ficar doente junto e não ter como se tratar, não ter como sarar. Legal, Não ter isso todo leito mundo para já todo mundo. entendeu. Isso, Né? Espero que todo mundo já tenha entendido isso. A questão é o seguinte, para quem mora junto, não pode fazer sexo. O que que não você é o pode indicado. fazer então? Como eu falei no começo, né? A gente pode usar a internet a nosso favor. Você pode fazer mandar um nude, você pode filmar, vocês podem trocar mensagens calientes e um ficar assim, sei lá, se insinuando um para o outro, sei lá, curtindo sexualidade, mesmo Mostrando-se curtindo. sem estar se tocando, né? Uma coisa muito Perfeito. legal também é o quê? Usar brinquedinhos sexuais, né? É hora de botar criatividade, Vibradores, né? isso. E outra, muito gostoso também você se conhecer, né? Ele fica lá no cantinho dele, você fica no seu cantinho, um filmando o outro. Usa um vibrador, usa uma coisa para apimentar e
e pronto, não pode encostar não. ainda, vamos esperar mais um pouquinho. E tem jeitos e diferentes de namorar. Vamos e convenhamos. É, tem dois pontos aqui que eu queria colocar. Se você discordar de mim, por favor, coloque seu ponto. Primeiro, as pessoas podem convalescer por conta do contágio do Covid. Mas ninguém vai convalescer por falta de sexo. Esse é o primeiro ponto. Sim. Segundo ponto. Aquilo que a gente se priva muitas vezes, quando você não precisa mais... Cortou a filmagem. Voltou. Não. Oi, oi, oi. Tô aqui. Voltou. Então, assim, uma vez que você se priva de alguma coisa, quando você pode fazer, não fica melhor. Então, assim, fica mais gostoso, né? Fica mais gostoso, aquele negócio de um mês sem ver a pessoa. Quando você vê, é aquele abraço gostoso. Né? É, com certeza. Então, eu acho com que certeza. dá pra gente focar nisso. É verdade. Falando um pouco de autocuidado, me diz uma coisa. Fala. Tem muito palpiteiro, né, na internet, que fala assim, ai, mas não se descuida na quarentena, não é porque você tá de quarentena que você não vai se arrumar, que você vai ficar de pijama todo dia, que você não vai... E aí isso acaba virando uma imposição. Né? Tem Nossa, a turma psicóloga sempre do... falando, gente, acorda e tira o pijama. Tira o pijama. Tira o pijama, faz como se você estivesse indo trabalhar. Se você acorda e toma banho, põe uma roupa, você não precisa se arrumar como se você fosse trabalhar, se você for trabalhar em casa, por exemplo, mas tira o pijama. Tenta fazer uma rotina, né, de uma forma que não fique aquela coisa largada, porque eu acho assim, cada vez mais que você fica desleixado, mais desleixado vai ficando o negócio. Eu acho que até Vai, pro vai. casal é muito chato, né? Você olha pra aquele cara, tá sempre de pijama, tá lá de cueca, gente. Aquela cueca É muito furada. estranho, né? Não, não dá, não dá. Vamos manter a Eu acho que tem que se decência. arrumar um pouquinho também. Aí tira e tirar o pijama. Você não Tem algumas tá. coisas que a gente acaba abrindo mão, né? Por exemplo, fazer escova todo dia, fazer aquela baita maquiagem todo dia. Até não ter uma depilação perfeita, unha perfeita, até porque a gente não tá indo em salão de beleza, né? Os homens Sim. não estão indo na barbearia. Então, assim, já tem algumas coisas que naturalmente a gente relaxa, né? E não tem problema nenhum até com isso, porque ninguém tá faltando com higiene, que é o grande Sim, X da questão, né? sim, Mas tirar o sim, sim. pijama é É o pontual, básico, né? é o É, básico. muita gente reclamando, gente do céu, vou ficar peluda. Como que eu vou fazer? Não tem jeito de eu sair para depilar. Gente, se quiser tentar ficar peluda e achar aquilo natural, se for natural, tem muita gente meio naturista, né? Assim, vamos tentar. Beleza, vai de cada um, eu acho. É igual você Exato, é falou, a gosto. higiene é tudo, né? Exato. Mas, por Você exemplo, tendo também, a pelo ou gente não tem a tendo lâmina de bar... pelo? Então, mas assim, tem cera para depilar. Sim. Tem, né, o barbeador. Sei lá, dá um jeito se te incomoda tanto, né? Sim, Se se não, não, você. também não tem problema nenhum. Exato. Se Né, você quer não? ficar, fica, sabe? A questão é a É. imposição do negócio. Não, é. Tem que, não, Eu é uma acho que coisa até que é a legal para dar recomendação. uma relaxada, assim, principalmente em cima das mulheres, né? Muita cobrança, né? A mulher tem que estar sempre bonita, meu Deus, o cabelo pintado, bonitinho. E agora é um momento, tipo assim, gente, a gente tem que fazer o que dá, sem Alida, desleixar. eu tava loira, não tava? É Loiríssima? verdade, é Tava verdade. loiríssima. Eu Ok, também um tempo era bem mais loira. o que que eu tinha em Até mais casa? prático, assim. Uma tinta não tão loira. Ah, foi por isso que você escureceu? Não acredito. É Tá fazer vendo? do limão uma limonada, entendeu? Tá Acho que eu certo, tô em vez de deixar aquela preocupada se eu vou raiz, né? ficar o cabelo loiro. Ah, mas vai demorar para eu ficar loira de novo? Eu não tô nem aí. Eu tô preocupada em me manter saudável durante esse tempo, É sabe? lógico, é lógico, é lógico. Tipo assim, né? Não é o mais importante agora, Não, mas né? O não é mais mesmo. importante é se manter mesmo saudável. Isso, É, perfeito que exatamente. você acabou de falar. Eu tô Né? E muito, vamos muito atenta aproveitar, a isso. gente, o sexo virtual. Temos aí, né? Tem Yes. câmera, tem um celular, vamos brincar, vamos
aproveitar para apimentar as coisas estando longe um do outro, né? Como você disse, teve uma fala uma vez que você disse, falou assim, gente, aproveita muito, né? Que tá para se conhecer, para testar essa sexualidade sem poder encostar, porque quando terminar essa quarentena vai faltar camisinha nas farmácias. Pode que todo procurar. Mundo tá querendo namorar, pelo amor de Deus, eu quero. O povo estocando E é papel higiênico saudável. antes e camisinha depois. Pois é. Putz, é saudável, né? Sempre se Isso é proteger, muito não bom. só por causa do vírus, né? Usar camisinha sempre. Eu falo Sempre. sempre, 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 É sempre. verdade. Principalmente as pessoas que são adeptas ao sexo casual, né? Saindo agora um pouco Isso. do tema quarentena, né? É, a camisinha é essencial e além de prevenir uma gravidez indesejada, ajuda a prevenir várias doenças, né, muito importantes e que podem causar muito dano, né, à saúde das pessoas. Perfeito. Perfeito. Bom, Né? eu queria colocar uma questão aqui agora, puxando esse gancho, que a gente então já sabe que quem recomendou, né, foi a Febrago, né? Febrasco. Febrasgo. Federação Brasileira de Febrasgo. Ginecologia e Obstetrícia. Go. Isso. G-O. Então, Isso. É. febrasgo.org.br, O que inclusive, que que é eles o site. falaram? É, eles falaram assim, que dentro das pesquisas que tinham até o dia 21 de março, que foi quando saiu essa recomendação, né? Isso, Dentro Virgínia, é das só por um pesquisas que tempo, a eles... gente aguenta. Isso. É, só por um tempo. Então foram as recomendações que eles deram depois desse estudo que eles tiveram, mas falta muito, muita pesquisa ainda, né? Mas como não se tem pesquisa falando se você pode pegar o vírus na relação sexual ou não, melhor é prevenir. Eu opto por me prevenir. Não é? Com É certeza. E muito se for mais. É a fazer, história. usar camisinha. Eu ri demais porque teve uma paciente que falou assim, mas como eu faço se eu não tiver camisinha em casa, né? A gente não tá saindo. Aí, num papo assim, de várias meninas, até foi um papo de várias meninas, aí uma pessoa falou assim, pô, você já ouviu falar que a gente pode pegar aquele filme PVC? Sabe? Coloca ali, e vai fazer as coisas. É um jeito Funciona? criativo, dizem que funciona. Se É seguro. funciona, tá É uma barreira, valendo. entendeu? É uma barreira, é que nem É a uma máscara que barreira. agora a gente tem que colocar para sair na rua, é uma barreira. Isso mesmo. Tá tudo Tudo que certo. tiver jeito, né, da gente fazer para prevenir, para se manter saudável, eu acho que a gente tem que ir procurar fazer. Em respeito a Perfeito. nós mesmos e a quem convive com a gente, né? E as outras pessoas, né? É, a gente está tendo muito problema, tem muitas pacientes reclamando de idosos, né? Que os idosos estão dando muito trabalho porque querem sair, porque querem sair. E é uma população de muito risco, né? E eles estão dando muito trabalho, tá tendo que trancar mesmo os idosos na rua, em casa, porque muitos chegam e falam, gente, mas eu vou morrer mesmo, eu tô velho, então assim, vou entregar para Deus, eu te pegar essa doença, peguei, morri, foi o que Deus quis. Só que assim, muitos não pensam que tá bom, se ele tem essa cabeça, estranho, né, mas é que se ele pegar o vírus, ele leva para quem tá na casa dele, quieta, em quarentena. Entendeu? Então, a Perfeito. nossa responsabilidade é muito grande, né? Claro. Não só com a nossa saúde, mas com os outros, né? Perfeito. E a questão também é a seguinte: não é só a questão dele levar o vírus para quem está em quarentena, mas ele começar a disseminar esse vírus na rua, Para todo lado, lógico. para todo Porque lado. ele pode Então, ser assim, assintomático, né? Ele exato. pode não ficar doente, mas alguém pega e vai ficar muito mal e pode até virar óbito, né? Muito, muito grave. Muito grave. Então, a consciência coletiva, na verdade, ela é um chamado nesse momento, né? É. Não é Existe fácil, né, hoje. Rê? Não. Eu tenho discutido muito, assim, não é fácil porque a gente está privado do direito de ir e vir, né? E Não é está sendo uma fácil. coisa muito nova para todo mundo, mas a gente tem que fazer, todo mundo tentar fazer a sua parte, porque é um momento que está se pedindo isso de todos, né? Exatamente. E tomara que não A dure tanto. minha linha de frente, a minha formação, ela começou em comunicação social através do jornalismo, né? E eu estava comentando aqui com o pessoal, com os jornalistas que se formaram comigo, enfim, e a gente chegou no consenso
Engraçado que de mais de 20 pessoas que se formaram em jornalismo comigo na época, somente duas exercem a profissão hoje. O restante todo foi para uma outra área de comunicação, tá? E o que a gente estava falando é que na época em que nós realmente trabalhávamos com jornalismo, com isso, com aquilo, a nossa maior dificuldade era trazer a consciência coletiva. Então, realmente, esse movimento do fique em casa, né? Se você puder, fique em casa. Isso é um apelo à consciência coletiva que já sempre foi muito difícil trazer para as pessoas e que hoje a gente está vendo que também é difícil. Então, nós temos hoje, e aqui sem querer entrar numa questão política, mas nós temos hoje à frente do país um representante da área da saúde, que é o Mandetta, que ele aparentemente tem dado um show de liderança em relação a isso, porque ele está cumprindo as recomendações da Organização Mundial da Saúde, ele não está indo contra a pessoa que ele deve satisfação, que é o presidente da República, mas ele está conseguindo administrar uma baita crise. Uma Nossa, baita muito crise que eu não difícil. queria estar na pele dele, mas nem amarrada. Nem ganhando Verdade. milhões por mês, eu gostaria de estar na pele dele. Com E certeza. ele está conseguindo trazer essa consciência coletiva, né, do fique em De uma casa. forma Então, séria, né? De uma forma mostrando dados, né, gente? Não é nenhum achismo, né? Está sempre perfeito. pautado em pesquisas, o que está sendo, né, Perfeito. vinculado em todo no mundo inteiro, né? Porque não é só aqui, todo mundo está esse caos, né? E Exatamente. realmente o papel Então, dele é muito bom. é muito bom e muito, muito delicado e muito complicado. Sim, Então, até sim, naquele vídeo que sim. eu acabei te mandando hoje de manhã, né, de dois médicos conversando sobre e vendo os dados, né, falando do cenário do Brasil, o que que diferencia, o que que não diferencia, todos muito preocupados com os problemas psicológicos, psiquiátricos, financeiros que vão vir depois da Nossa. pandemia, que inclusive é um assunto que eu vou discutir com a Simone. A Simone também é terapeuta, ela é psicóloga. A gente vai discutir numa live de segunda-feira todos esses aspectos. É. Apesar de tudo isso, né, o que a gente consegue fazer nesse momento é se preservar. E se preservar também inclui a preservação afetiva, que é o que a gente está discutindo. Se Sim. existe uma recomendação de não ter relação sexual nesse momento, o que que te custa Puder segurar evitar, isso? né? Sim. Evita, né? Vamos à Sim. criatividade, vamos brincar. Vai descobrir teu corpo, vai descobrir a masturbação, vai descobrir isso, vai descobrir aquilo. Se Sabe que tem vira. algumas pesquisas assim que também estão preocupando bastante esse caso de, por exemplo, de masturbação. Acho que nos Estados Unidos teve até alguma empresa que estava distribuindo gratuitamente vibradores. Sério? E sério, tem vários sites pornográficos que liberaram, né? Que você, por exemplo, para ser sócio, você tinha que pagar, né? Eles liberaram para as pessoas ter uma forma de um alívio, né? Assim, dessa tensão tal, através da masturbação. E uma coisa que preocupa muito também, assim, que tem gente que também começa a usar de forma enlouquecida a masturbação. Tô nervosa, vou me masturbar. Tô com medo, vou me masturbar. Nessa coisa Compulsiva. de criar mesmo uma compulsão também é uma coisa assim que tem que se levar, se pensar muito, tanto que é tênue o limite entre o saudável para passar pro patológico, pode Então, ser uma, mas sabe? tem Tudo tem gente que ser. que alivia a tensão no sexo ou nas Sim, mas derivações, tem né? gente que quer se masturbar 30 vezes por dia. É Ah, isso que mas eu tô aí já falando, vira aí uma não é patologia, saudável. não é? Então, Sim. aí fica tão louco nos sites pornográficos, por exemplo, né, que acaba virando uma patologia mesmo, né, um distúrbio. Então, assim, também tem que se prestar atenção o que que você faz, né? Nem tanto lá, nem tanto aqui, né? Você pode sim usar, né, a masturbação como uma forma de alívio, muitas vezes de autoconhecimento, né? Eu acho que é um momento legal assim, para as mulheres, por exemplo, né? Conhecer o seu corpo, procurar ver mesmo através de um vibrador, por exemplo, onde que gosta, onde é gostoso, onde não é tal. Mas tem um limite
que tem que ser prestado atenção também, tem que ser levado em conta, né? É, não vai passar 12 horas fazendo isso. Então, tem gente que tá pirando tanto que também já passa por uma parte compulsiva. E que é depois que nem aquele também meme, fica... né? Faz o que você quiser, mas não sai de casa. Não é por aí. É. E tem uma outra tem uma coisa também assim que a gente costuma debater muito, é que, por exemplo, a pessoa às vezes foca tanto na masturbação que depois ela não quer muito mesmo ter relação sexual com uma pessoa de verdade. Por quê? Porque, por exemplo, imagina um cara que se masturba. A pressão que ele faz na mão para segurar o pênis, para se masturbar, nenhuma vagina tem aquela pressão para fazer. Então, assim, tem que se prestar muita atenção nisso também. Tipo assim, pode se criar com essa loucura de se masturbar para se, sei lá, para relaxar, um afastamento mesmo, a pessoa procurar não querer mais, tipo assim, ai, eu tô muito mais gostoso eu comandando o meu corpo e eu não quero. O Ele outro, se, a pessoa sabe? pode se condicionar Acontece isso somente muito aquele também. tipo de toque. Ah, entendi. Até Entendi. mulheres, né? Muito com vibrador. Não tem, gente. Não tem língua, não tem pênis, não tem mão que consegue fazer o que o vibrador faz. Né? Sim. Então, Fora assim, que quem prestar comanda, atenção. quem dá o comando é a pessoa, né? Então, Então, assim, um não jeito tem. gostoso também, depois que sair dessa quarentena, usa o vibrador junto, né? Com a relação sexual, né? Brinca, o casal brincar também, usar tanto o vibrador como. Né? É, a gente É um jeito entra também de numa apimentar questão e de ser muito gostoso a relação. importante. A gente entra numa questão muito importante, que é a questão da comunicação. Porque a comunicação é sempre o caminho. Sim. Sempre. Né? Não é porque eu sou comunicóloga que eu defendo isso. É porque eu, empiricamente, isso é uma verdade. Mas na área da Então, se você sexualidade, principalmente entre os comunica... casais, é difícil, né? As pessoas conversam. Ainda tem muito tabu, né? Não se Ah, conversa muito. muito sobre sexo. Muito. Mesmo o Não. casal. Então, por isso que a gente tem falado assim, nossa, nessa época de quarentena, esse negócio de ficar no WhatsApp, você aqui na sua casa, ele lá na casa dele, ficar conversando sobre sexualidade, sobre como é, ai, lembra aquele dia? É muito legal, porque é uma chance do casal, às vezes morre de vergonha de conversar, assim, no tete a tete, eu falo, né? Você tá ali, né, meio. Não tô olhando para ele, então é mais fácil de você falar, de conversar, de Sim. fazer combinados, vamos tentar tal coisa. Ah, eu senti vontade, eu tinha vergonha de falar. Então, é um jeito também de usar a tecnologia ao favor da sexualidade, E né? da Nesse momento comunicação, difícil. Lógico, né? lógico. Perfeito. Você viu a pesquisa dos dois aplicativos de relacionamento, do Tinder e do Happn? O Tinder, ele deu uma. Deixa eu pegar aqui, que eu anotei até para te falar. O Tinder apontou que as conversas no aplicativo deles estão mais longas. Porque antes o pessoal já Ah, eu marcava, vi. se encontrava, É. saía e Conversa pronto. rapidinho porque quer transar, né? Tipo, conversa um pouquinho, vamos Isso. marcar, pá, vai transar. Agora não tem de transar. Quase Aí tem muita gente que 30% mais fala, né? longas. Se essa conversa se estender muito tempo, a chance de se tornar um namoro de verdade vai ser grande, né? Porque agora as pessoas têm que conversar mais tempo, né? Daquele negócio, né? Ah, Perfeito. legal, né? Vamos sair, vamos, já vai transar. Que acabou Então, virando muito isso, né? Esses aplicativos de encontros, assim, né? Meio que encontro para se transar. Então o pessoal sim. agora está conversando. Até legal também. Então, acho que se Eu furar muito essa achei conversa, sensacional, porque o vira Tinder, ele namoro, né? apontou esse aumento de 30%, né, nas conversas. É, de conversas mais longas, as conversas ficaram 30% mais longas, e o Happn, isso eu achei sensacional, apontou que mais de 70% das pessoas que estão usando o aplicativo deles estão preenchendo os perfis, porque antes as pessoas não Ó, preenchiam, elas colocavam as a fotos, foto, os tipo assim, dados estou na vitrine, necessários, né? e Estou pronto, na agora as pessoas vitrine. estão 70% preenchendo o perfil. É que agora sobra tempo também, né? Isso é legal, Além né? de sobre, eu acho que as pessoas, o isolamento emocional, afetivo, né? Enfim, talvez esteja deixando O o pessoal toque. carente desse toque, do calor, Carente, isso. trazendo essa consciência de que o ser humano precisa de contato, precisa um do outro, né? Nenhum homem é Lógico, uma é o outro que ilha, me não é? conta quem eu sou, né? O É, eu falo outro, muito isso, é o né? outro que Constante. me conta quem eu sou, né? Ele que tá falando, ah, você tá assim, tá assado, não faz assim, não tô gostando assim, você para pra pensar, nossa,
que eu posso mudar, o que está legal, o que, que não está. Perfeito. É isso mesmo. Então, é importante você ter falado, né, que a sexualidade não é só genital, né? A sexualidade é a afetividade também. Afetividade, com certeza. Então, né? Então você pode abrir mão por esse tempo de ter uma relação sexual, mas você não precisa abrir mão do carinho, de ficar ali juntinho, né? Uhum. O afeto é muito importante. Para a saúde Muito. emocional, principalmente, né? Muito. Sabe, o outro acolher, né? Eu tô com medo, eu tô ansiosa, eu tô, sei lá, e o outro ouvir, né? É um colo, né? É um jeito também de aproximar mais, né? Da relação ficar mais firme, mais, né? Uma relação de verdade mesmo, que tem a troca, que tem o. Solidifica, né, as Sim, coisas. sim. Solidifica, porque uma vez que você tá nervosa. A gente sabe, isso é estudo, a gente pode pegar o perfil biológico, né? O homem tem mais dificuldade de virar para a pessoa e falar, olha, tô com medo dessa situação. Ah, Né? sim. Mas A gente fala acontece. masculinidade tóxica, né? O cara não pode falar Masculinidade não pro tóxica. sexo. Se eu quero sexo, ele falar não, nossa, como assim você não quer? Sim. Mas a mulher, ela tem um pouco mais de desenvoltura nisso para virar e falar, olha, eu tô com medo do que vai acontecer, eu tô incerteza, eu tô sentindo uma angústia, não tô bem, tô nervosa, não sei o que, lá, lá. E aí, a partir do momento que você consegue expor isso e a outra pessoa consegue acolher, Isso, nossa, escutar, né? é intimidade de novo, é É novamente verdade. intimidade. É. Mas os homens têm mudado muito também, sabia? A gente vê muito no consultório, assim, eles têm se permitido mostrar uma parte sensível, também uma parte menos macho, né? Que eu tenho que estar ali presente e fazer valer. Não, o cara Sim. pode falar, não, hoje eu não tô afim, hoje eu tô cansado, e não ter que comparecer, ser uma obrigatoriedade. Que é Perfeito. tão, tão legal, né? Porque Muito. imagina a pressão, a gente fala muito do feminismo e tal, assim, mas essa masculinidade tóxica também leva muito sofrimento. Tem muitos homens que sofrem muito dessa coisa que eu tenho que comparecer, eu tenho que dar conta. Se eu Sim. broxar é coisa do outro mundo, né? Imagina, vai falar que eu sou gay, vai falar que eu não sou não sei o quê, né? Essa coisa de ter que se mostrar o machão da relação. É difícil manter isso, né? Não? Muito. E eu imagino que você, como sexóloga, como terapeuta sexual, você deve ouvir e acompanhar muitos relatos de homens, né? Não necessariamente o homem sentar para você explicar, mas talvez a companheira desse homem Oi, virar Paty. para você e falar, cara, o que eu faço? Porque ele não expõe, né? Então, mas eu percebo assim que tem mudado bastante. Os homens estão se Graças a Deus. permitindo também ser sensíveis, né? Chorar, mostrar suas fragilidades, sabe? Sim, É, muito em sim. terapia de casal também a gente chega muito a esse debate, né? Não só sobre a sexualidade. Mas sobre essa coisa de que eu não posso falar porque ela acha que eu tenho que fazer de tal jeito. Não, vamos escutar, né? A escuta é muito Perfeito. importante. O homem também pode ser sensível, o homem também chora, o homem também sente angústia. E ele poder falar e ter o colo na companheira ou no companheiro dele, né? A gente não tá falando também só das relações heterossexuais. É Perfeito. muito importante, né? Somos seres humanos, a gente não tem aquele botãozinho on-off, né? Eu costumo falar, né? Tipo assim, ah, ela Não. quer transar, eu não tô afim, mas eu vou apertar o botãozinho on e bora lá. Não é assim. Não, imagina, imagina. Né? Se Eu fosse acho assim, assim. até a gente, eu falo assim, até a gente, às vezes você tá lá no meio da transa e tal, você pensou numa coisa, você perdeu total tesão. A mulher ainda Acabou. tá a jeito de dar uma fingidinha, né? O cara não, e é massacrado. Então, assim, se a Pois gente às vezes é. perde a vontade, putz, o cara também é. É humano, né? Ele não tem que É ter toda passível a aquela isso, coisa em imagina. cima, né? De ter que dar conta de tudo. E tem uma questão muito engraçada de aceitação disso, né? Porque eu sou uma pessoa que não para. O tempo inteiro eu tô fazendo coisas, tô isso, tô aquilo, tô aquilo outro. Já observei, até doente, eu nunca vi. Eu mandava, você não Até quieta, doente. não, mulher. Você tá morrendo aí de dor, de tudo. Você não vai. Dá um tempo, vai descansar, vai dormir. Você faz mil coisas, né? Mas aí, se por acaso eu me distraio, principalmente na relação, é assim, acabou. É olhar e falar, então, desculpa, Pois é, a gente é acabou. assim, né? Ninguém tem um botãozinho do on lá o tempo inteiro, às vezes não tá. E outra, tem dia que não tá legal, né?
Você até começou a entrar ali, pegar no tranco, mas, putz, né? Não vai. Normal, gente. Não É. vai. Né? A Tem dia única que às vezes você questão é acha que não tá com que. vontade e o negócio pega fogo. É, a questão é que eles têm um indicador externo, físico, que Que deve mostra. ser de... oh, mas que deve ser uma baita de uma responsabilidade no sentido de que puta que pariu, né? O negócio não funcionou. É difícil. Pois é, pois é. Não é? A gente consegue Aí é que disfarçar entra. eles, não. É, exatamente. E aí é que entra o acolhimento, a compreensão, Lógico, a conversa. E outra, gente, não tem só conversa. sexualidade, não é só pênis e vagina. Tem outro Não, não jeito. Ah, não mesmo. deu certo, não teve ereção. Tem outras coisas. A gente vai brincar, passa a mão, põe a boca, dá um jeito. Não tem que parar ali. Sim. Entendeu? Acho que assim, ah, não, broxou. Ah, então vem cá, amor, é normal. Não, a gente continua. Tem tanto outro jeito. Não precisa ser a penetração. Sim, Penetração é só um jeito. Tem vários jeitos de perfeito. brincar e de ser gostoso. N Às vezes modos. até o cara relaxa e depois volta de novo. Ou então tá bom, mas naquela hora vamos dar um tempo. Ah, vamos dormir. Dormiu, acordou, deu conta. Paz, pronto, deu certo. Acabou. Sim. Né? Sem aquela Tem cobrança de N ter que dar formas. conta das coisas. É. N É. formas. Olha, Lida, você tem atendido. Eu sei que você tá de home office também, né? Você tem atendido online, que eu sei que Sim. isso é uma É, agora forma só online. Sim. que o conselho de Só online. psicologia permite e tal. Mas você tem na sua agenda terapia de casal online? Você tem feito? Eu ainda não fiz. Geralmente me pedem, assim, na relação da sexualidade, não cheguei ainda a atender o casal juntos, mas alternadamente. Um dia um, outro dia outro. É isso que eu Sabe? queria saber, como é que funcionava. Tem um momento na terapia, durante um processo, que eu posso chamar os dois para conversar. Mas não necessariamente sempre os dois. Entendi. Entendeu? Entendi. Ah, é legal esse negócio de alternado. Eu acho que, inclusive, cria uma É, liberdade, até né? porque tem coisas que não adianta. Não se falará o casal junto. Todo mundo Não tem vai, alguma não coisa fala. sua que não vai abrir para o outro, por mais que ame, por mais que tenha coisas suas. Tá. E que são importantes para o processo terapêutico. Então, eu, como psicóloga, tenho que saber. Eu não vou Perfeito. trazer aquilo para os dois. Eu vou falar, ah, mas você lembra aquele dia que você falou, você sabe? É um segredo dele, que todo mundo pode ter seus segredos, entendeu? Mas que é Sim. importante eu saber. Para saber conduzir o processo. Para ter a visão geral do que está Ampla acontecendo de ali e tudo, ajudá-lo. sim. E eu Perfeito. poder Nossa, ajudar o casal. É. Então, tem sensacional. Lá segredos, no. tem coisas que são só nossas, mesmo nós, né? A gente tem coisa, por mais que a gente tenha uma amiga daquele jeito, tem coisa que é nossa e pronto. Você não tem que contar, você não tem que Fora que não é falar. só segredo, são percepções, são Coisas vivências. íntimas, lógico. Que você não Cada quer um contar, é pensou. seu. É seu. Sim, E é um você tem o direito que todo direito, mundo tem. né? Lógico. Ah, Lógico. realmente bem difícil. Separado eles falam, Paty. Então. Ah, acho que a Paty está falando sobre esse papo sobre a sexualidade quando o casal. Acho que quando tá um num canto, o outro no outro, é mais fácil conversar sobre o Ah, mas eu não tenho sexo, dúvida alguma coisa disso. assim. Acho que é isso que ela quis falar, né, Paty? Eu não tenho Paty dúvida, é uma até querida porque. amiga. Paty, prazer, bem-vinda. Mas acredito muito nisso, até porque se é difícil, né, um casal conseguir manter esse diálogo aberto com tanto tabu que Tem muito acontece, tabu, né? Tem né? muito Muito, nossa tabu. senhora. Nossa, uma coisa que é um tabu maior do que, por exemplo, a mulher não gosta de sexo oral, por exemplo. E o cara faz Tá. toda vez e ela finge que tá uma delícia e vai, aquela coisa. Mas ela não gosta, ela não sente prazer, mas ela finge pra ele. Se ela finge que gosta pra ele, ele vai fazer todas as vezes. Putz, perde uma chance enorme de falar, não gosta, assim, vamos tentar outra coisa? Porque o cara é Perfeito. muito assim, né? Putz, ela gosta de sexo oral assim, então eu vou fazer toda vez desse jeito. E às vezes ela fala que gosta pra agradar. E a gente tem que ser, sabe? Olha como o diálogo é importante, gente. Muito, muito, Não é? Putz, eu não gosto assim, tá chato assim, mas você fala que aí, cara, toda vez. Aí não dá nem vontade, né? Você fala assim, vai começar, ele vai fazer aquele sexo oral que eu odeio. Já E perdeu o tem tesão? aquele meme também que diz Já assim, né? perdeu? Não finge não, deixa o cara saber que não manda Que ele vai bem, mal. que ele É. manda mal, sabe? Não, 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 não precisa Então, e disso aí? não. Então, e aí?
entre o papel do autoconhecimento do corpo, que a mulher, é importante a mulher se conhecer, se tocar, até para poder falar para ele o que ela gosta ou não. Porque a gente tem as mulheres, acho que hoje acho que tem mudado, mas todo mundo acho que assim pensava que o cara tem que vir pronto, ele tem que descobrir, ele tem uma bola de cristal que ele vai saber fazer e eu vou sentir assim, cada uma de um jeito, né? O jeito que você gosta, pro outro não gosta, não tem receitinha de bolo. Porque é importante demais conversar. Para mais live, porque eu vou te dar comentário aqui, né? Que você vai pegar facilmente. Fala. Indústria de filme pornô, que condicionou uma geração inteira de homens a ter certeza que sabe fazer as coisas e, na verdade, não sabe nada. Não, e às vezes eles ficam esperando aquela mulher daquele jeito do filme pornô, né? Rosa, jatos, né? Aquela mulher... Gente, a vida como ela é muito diferente. Ou então também aquela coisa de que, assim, tem muito cara que vai assistir e fala, puta que pariu, tô fudido. Olha o tamanho do pau dele, meu, é desse tamanho, eu nunca vou satisfazer uma mulher. Gente... O que eu faço com isso? Então, assusta até também, sabe? Assim, você tem que ter aquela performance pra você agradar o seu parceiro e não é isso, gente. Né? Eu acho que vai muito além disso. Vai o carinho, vai o toque, vai o beijo... Tudo é uma consequência, né? Uma coisa vai somando, né? Aquela coisa mecânica ali, né? Pênis, não, vagina, pênis, ânus, né? Sexo oral e aquela coisa mecânica, né? A vida real não é assim. Não é nem, né, perto disso. Ainda bem. Ainda bem, né? Não. Graças a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Porque senão. É, Nossa Senhora. Mas é aquela coisa, né? A gente. Nossa, eu acho que a gente tem realmente pauta para muita coisa. Para muita coisa, a gente tem aqui o quê? Mais 10 minutos de live só. Eu vou anotar para a gente fazer vamos outra marcar live. Outras. Isso. Vamos marcar outras para a gente conversar. É, se vocês quiserem mandar também temas que seriam legais de ser debatidos, que vocês têm curiosidade, pode mandar para a gente pode bolar em alguma live bem legal também, assim, nesse sentido, né, Rê? Por favor, quando terminar mandem a live, eu suas vou lá dúvidas. No deixar a caixinha de pergunta, tá? Podem mandar dúvidas, sugestão de tema para a gente debater. A Alida, ela é não só uma excelente profissional, mas é uma excelente pessoa também, muito acessível, tá? Então, com certeza, ela não tá aqui na live à toa comigo, a gente tá realmente tentando prestar esse serviço à sociedade, passando esse recado, dessa Conhecimento é recomendação. tudo, né, Rê? Conhecimento é tudo. Então a gente está aqui É passando o verdade. recado dessa recomendação de que, gente, Liberta. quarentena é sem sexo, sem ato sexual, relação sexual, para É que o a gente. recomendado, né? É o recomendado, né? Para que a gente Não é consiga. fácil, mas é o que é recomendado nesse momento né? Pela Perfeito. Federação Brasileira de Ginecologista e Obstetrícia hoje. Podem ser, Hoje. pode ser que daqui para frente surjam mais pesquisas e, né? Mas a gente vai vivendo, assim, vai falando sobre o que, as pesquisas, os assuntos que vão saindo a cada dia, né? Cada dia tem coisa diferente, né? Principalmente em relação a esse vírus, a essa quarentena e tudo mais, né? Um dia de cada vez. Cenário pandêmico sempre traz uma atualização de informações diária. Então, não tem como a gente falar que essa recomendação ela vai ser perene Não, até o linear final da é. quarentena. Não, nem linear. Então, não tem É como, novo, tá? né? Tudo é muito novo, né? E acomete o mundo inteiro, né? Sabe uma coisa que Perfeito. chamou muita atenção também? A China, como já passou aquela coisa, aquele boom bem antes da gente, né? Diz que o que aumentou o número de divórcios, pessoas procurando divórcio, foi uma coisa Mas assim sabe por quê, assustadora, né? porque é difícil mesmo conviver trancado, né? Porque a gente trabalha, tal, faz mil coisas, chega de noite, tá junto ali um pouquinho, namora, tal, conversa, beleza, mas ficar junto é Até mesmo ok. uma. É um exercício mesmo de convivência que não é fácil, né, Rê? Mas não só por isso. Ficar confinado com uma pessoa 24 horas por dia, por Difícil. 40 dias, já é um negócio difícil, é um negócio, porra, difícil pra caramba, né? A questão lá É. é o tamanho das moradias, são muito pequenas. Muito Tem gente que não tem pequenas. privacidade, né? Que mora com um monte de Privacidade gente. alguma. É. São o que aqui no Brasil a gente chama de pombal, né? Que são as habitações muito próximas uma da outra. Lá, a maioria massiva das moradias são assim.
questão de as pessoas lá na China, elas têm uma escala de trabalho muito diferente. Então, tem gente que trabalha, faz 24 horas de trabalho, depois descansa, enfim, trabalha um dia inteiro, descansa dois e tal. Então, assim, as pessoas pouco se encontravam, né? Os casamentos na China acontecem muito mais cedo e ainda existe a questão do casamento que ele é. Você casa com menor de idade, enfim, Sim, né? Casamento combinado. Então, assim, estopim essa quarentena forçada deles para que aumentasse coloca esse todo número mundo de de divórcios, né? Por mas que que isso não é. aconteceu na Itália? Por isso que isso não aconteceu na Alemanha? Por quê? Porque é uma característica deles mesmo, né? Já é difícil para todos. Com essas características de lá, então, pelo amor. É verdade, mas os estudos mostram que também essa proximidade muito grande assim da família pode levar a muitas aproximações, né? Casais que às vezes não estavam muito bem conversar e tal e ficarem cada vez mais unidos, mas também acentuar algum problema que já existia às vezes e que vinha o casal levando, sabe, com a barriga, que acaba sendo Isso. mesmo estupim. E eu acho que é saudável até, sabe? Assim, eu acho que se não dá certo mesmo, se tá péssimo Perfeito. mesmo, por que não? Sabe, assim, a Aproveita esse chance de momento. rever, né? De rever o que está acontecendo mesmo e se dar outra chance, sei lá. Os dois, né? Perfeito. De serem felizes de outra forma, sei lá. Então, tudo isso acaba sendo um Exatamente. caldeirão de coisas novas que todo mundo está todo dia tendo que aprender a lidar, né? Exatamente. E vamos que vamos. Acordos e conflitos, né? Acordos e conflitos. Acordos beneficiam, conflitos atrapalham. Então, é isso mesmo, Paty, descobertas, conflitos. Isso aí. É isso Então, o casal que mesmo. consegue entrar num acordo é beneficiado. Casal que só entra em Lógico. conflito É porque tem acaba muito por. casal assim que às vezes, sabe aqueles casais que competem muito, né? Às vezes assim, meio sutilmente, né? Eu ganho mais que você, eu pago mais as coisas que você, de repente coloca esse casal dentro de casa, começa uma Ah, competição louca dentro de casa também, que acontece, sabe? Então sim, assim, igual eu tô falando, é um caldeirão de experiências que a gente só vai saber onde que vai dar. Daqui um tempo, lá acho que para quando frente, tudo isso passar, sabe? Que eu acho que nós estamos ainda aqui no Brasil, pelo menos, só começando, né, a experiência. Tomara que isso acabe o mais rápido possível, né? Eu falo que eu torço a cada tomara. dia para os cientistas descobrirem uma medicação, sei lá, que mate esse vírus, né? Para acabar com isso logo, porque eu acho que é a única solução, né? Porque mesmo vacina, eles estão falando que mesmo se descobrirem uma vacina, né, contra o Covid-19, para ela ser produzida a larga escala, com esse tanto de gente no mundo inteiro, demoraria 1 ano e meio, 2, para estar tá aí disponível para É todo mundo. bem Então, assim, vacina também no momento não funciona, né, agora. Então Não, tem por que ser enquanto a mesmo, gente vai sei ter um lá, medicamento que medicação é a aí, se Deus quiser. cloro não sei o Cloroquina. quê, que. Isso, É. que já está em Estão uso aqui, estudando, né? né? Não, É. já foi Mas ainda liberada, já está. está em uso aqui. Já está em uso. Estava conversando com um infectologista, já está em uso aqui. Não, tá, mas não é uma recomendação da Organização Mundial de Saúde, porque eles falam que deveria ter mais tempo de se testar. Então, Entendeu? Porque por está sendo conta do testado em pessoal da poucas pesquisa. pessoas ainda. Por conta do pessoal da Sim. pesquisa e tal, mas as equipes médicas elas alertam pelo seguinte: Aqui está pesquisa sendo é uma testado. coisa que você faz quando você tem tempo. Quando você não tem É. tempo, você aplica e vê Vai resultado. tentando, né? E uma É. vez que o resultado ele é positivo para acima de 90% de sucesso, então libera o uso aí, porque isso pode ser uma chance para a sobrevivência do Sim, pessoal. Então, assim. sim. Assunto para outro dia, porque agora a É, gente isso é tem verdade. 60 segundos para a gente se despedir. Já tá acabando aí. É. Amei, Eu foi queria muito agradecer. legal, né? Vamos Queria agradecer todo muito mundo que agradecer você aqui. participou. Foi muito legal mesmo. Nosso papo foi bastante esclarecedor, eu acho, assim. Foi um papo descontraído, legal, que eu acho que, né, a gente conseguiu levar, né, todos os conhecimentos que estão aí disponíveis para a gente, para as pessoas saberem um pouquinho mais. É importante falar também que essa live fica 24 horas, né, Rê? Isso, essa live ela vai ficar 24 horas aqui no meu perfil, mas eu coloco ela também no canal do YouTube, tá? Fiquem atentos ao destaque que eu coloco lá tudo certinho. Álida, obrigada.
Um beijo, beijo, muito obrigada, amei. Obrigada. É o coração, né, amamos. Stories. Isso beijo. Aí.